Fala pessoal, tudo bem com vocês, galera? Moto fazendo barulho no kit de tração quando vai andando, pessoal. Aquele barulho terrível de reco-reco. Kit de tração novo, mesmo assim a moto não para de fazer barulho, certo? Muitas vezes o cliente pensa que é o kit que é de má qualidade, a corrente não presta, mas não é. Nesse vídeo eu vou estar passando para você o que ocasiona esse defeito na 80% das motos. É essa peça. Se essa peça estiver desgastada, você pode botar o melhor kit de tração, né, na sua moto, mesmo assim ainda vai fazer barulho. Galera, para quem não sabe o que é kit de tração, kit de tração da moto, pessoal, nada mais é que se constitui por três peças: peão, que é esse aqui que vai aqui, ó, que segura a corrente aqui nele, ó, certo? A corrente e a coroa, pessoal, que fica aqui atrás, que é essa peça aqui, ó, certo? O cliente chegou falando pra gente que a moto tá fazendo um reco-reco quando vai andando, certo? Um barulho terrível. A gente examinou tudo, olhou, a corrente não tava pegando em nada, certo? Porque também se a corrente estiver pegando aqui na balança, ela faz barulho, no caso que não tá. Inclusive tem o guiazinho de borracha aqui, ó, que diminui o atrito da corrente na balança, né? Que fica ferro com ferro, vai fazer barulho, mas não é, certo? E a gente, ao desmontar aqui, pessoal, chegamos aqui ao defeito, certo? Tenho certeza que vai te ajudar muito na sua casa aí. Você mesmo tá olhando isso que eu vou falar agora e vai te ajudar a saber se é ou não é, certo? Essa peça, pessoal, ela sai bem salgado fazer a substituição, certo? Sai bem salgado, até porque ela é a última peça do motor, então vai ter que desmontar o motor inteiro, né? Já avisei aqui pro meu cliente, tá certo? Então, sua moto tá fazendo barulho quando vai andando, aí você não sabe se é rolamento, se é o kit de tração da moto, se é o pneu, enfim. Você tem dúvida? Então nesse vídeo aqui a gente vai esclarecer para você estar sabendo o que é, qual é a peça que está desgastada, beleza? Galera, como eu falei, a gente está fazendo revisão dessa moto, ó, geral. Iniciamos aqui pela parte de trás. E como eu falei, o cliente achava que era o kit de tração, sendo que o barulho é aqui e realmente é parecido com o kit de tração. E também tem a ver com o kit da moto, né? Que eu acabei de explicar para você o que é. Mas o foco do problema não é só o kit. Se eu chegar com o kit zerado aqui e colocar, então, pessoal, o problema tá aqui, ó, nessa pecinha aqui, certo? Eu vou explicar para vocês o que é e por que ela tá fazendo barulho. Galera, o frisado desse eixo, esse frisadozinho aqui, ó, deixa eu pegar aqui uma chavinha, ó, frisado, que é essa parte aqui, ó, que o peão entra nela. Deixa eu pegar aqui o peão para vocês entenderem melhor, certo? Vamos colocar aqui o peão, ó. Ele trabalha dessa forma aqui, pessoal, ó. Você pode perceber que a folga tá muito excessiva, galera, ó, certo? Não é para ter folga nessa forma, ó, horizontal. Não pode ter essa folga aqui. Essa folga lateral aqui pode ter, certo? Mas essa folga para frente e para trás não pode ter. Então, pessoal, é justamente o que está ocasionando o barulho. Por quê? Porque se o peão ficar dançando aqui no eixo, se o peão trabalhar dessa forma aqui, pessoal, quando a moto entra em movimento, a corrente fica montando aqui nos dentes, certo? Ocasionando o barulho, beleza? Aqui, pessoal, tem duas opções. Eu também vou falar o valor do serviço para vocês. Tem duas opções. Eu não vou falar para você soldar, pessoal, que esse serviço acontece se você soldar. Tem muita gente que solda o peão aqui no lugar, né? Aí fica torto, pode derreter aqui o retentor. Inclusive, pessoal, acabei de ver também um defeito, que o retentor foi montado lá da parte errada, ó, do lado errado, ó. Essa parte aqui é para dentro, né? Então mais um defeito aqui, ó. A partezinha tem que ser para fora, igual esse aqui, ó, certo? Olha a diferença aqui, ó, desse retentor para esse, né? Então beleza. Então, pessoal, o que eu indico para você aqui é, por enquanto, quando você colocar o peão aqui, instalou aqui, você vai vir com duas arruelas dessa aqui, ó. Você coloca uma, que é para tirar a folga, e a outra que é para travar aqui nesse beicinho aqui, ó. Ela entra aqui e faz isso, né? Ela gira para poder travar e o peão não sacar fora. Colocar duas presilhas de peão, certo? É a única solução se você não tiver com condições de fazer esse serviço. Por quê? Um eixo desse aqui é uns R$95 do bom, 95 a R$100, marca boa.
certo? Marca ruim é uns 50, 60 reais, mas não compensa. Porque é uma peça que trabalha com muito peso, pessoal. Não compensa você botar ela fraca. Por que que não compensa? Porque ela é a última peça do motor. Você vai ter que desmontar o motor inteiro. No caso dessa moto, ela não está fumaçando. A gente vai colocar as duas presilhas, porque essa moto não está fumaçando. E não compensa abrir esse motor todinho só para trocar esse eixo. Então, por enquanto, dá para rodar com aquelas peças lá. Fica bom, faça aqui direto. Não tem, vai deixar o peão alinhado, certo? E vai acabar o barulho. Beleza? Então, se você puder colocar um peãozinho novo é melhor também, na hora que for instalar. Esse aqui já está desgastado, devido à folga ele ficou batendo muito aqui nos dentes, desgastou aqui os dentes dele também. Então, quanto menos folga, melhor. Então, galera, para você entender, o intuito aqui é tirar a folga, eliminar essa folga para frente e para trás, não pode ter. Lateral pode ter, normal, que é para poder ela estabilizar. Mas essa folga aqui, ó, não pode ter porque gera o barulho. Então, nada de trocar kit, nada de trocar bucha, nada de trocar rolamento, sem antes ver essa peça. Beleza? Você vai economizar muito. Se essa peça tiver desgastada, você vai economizar de estar trocando um monte de peça sem ser e ainda não vai resolver o problema. Tá certo? Então espero ter ajudado com esse vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal quem não for inscrito. Valeu!